A operação começou em 11 de outubro e agora a comunidade conta também com 3 salas de velório. O investimento em melhorias e infraestrutura passa dos 6 milhões de reais, em uma área de mais de 1.200 metros quadrados. O moderno empreendimento quer levar mais dignidade a quem precisa de serviços funerários, contando, por exemplo, com cerimoniais de despedida, como explica Matheus Formolo, diretor do grupo L. Formolo. Ela tem uma arquitetura contemporânea e atemporal, tudo em porcelanato, com ricos e finos detalhes, mas o nosso foco mesmo é poder dar dignidade às pessoas que precisam de serviços funerários. Então, essa era a maior carência no município de Santa Maria hoje, que era um espaço para dignidade, para cerimoniais dignos. A partir de agora, nós também iniciamos um processo de que todas as famílias que contratam a cremação no cemitério Santa Rita, com o velório aqui, elas passam a ter direito ao cerimonial Memória e Saudade, que é um cerimonial que foi desenvolvido por nós, por uma equipe de psicólogas, e que ele visa auxiliar no luto e, ao mesmo tempo, trazer as memórias dessa pessoa falecida para o momento da despedida. Então, isso é cientificamente comprovado de que faz parte do processo de luto. Esse cerimonial de despedida contribui para o processo do luto. No crematório Santa Rita, desde o dia 11 de outubro, foram realizadas, em média, 55 cremações. O empreendimento que foi feito aqui no cemitério Santa Rita, ele faz parte de um contrato de concessão. Para cada 20 cremações realizadas no crematório Santa Rita de Santa Maria, o município recebe uma gratuita para utilizar para pessoas em vulnerabilidade social. Então, esse aspecto é muito importante, porque ele vai contribuir para a desocupação futura dos cemitérios públicos, né? À medida que, se num mês nós fizermos 20, o município já tem direito a fazer uma cremação, é uma gaveta a menos que ele precisa construir ou ocupar no cemitério ecumênico, por exemplo. Então, eu acho que esse ponto é muito importante de ser destacado.